Bem-vindo a mais um podcast do Sr. Tanquinho. Eu sou o Guilherme. E eu sou o Rony. E aqui a nossa missão é deixar você no controle do seu corpo. Olá, Tanquinho! Olá, Tanquinha! Bem-vindos a mais um episódio do nosso podcast. E hoje a gente vai falar sobre as principais vertentes e variações das dietas low carb. Bom, dieta low carb é uma dieta baixa em carboidratos, como o próprio nome diz e como você provavelmente já sabe. Mas quão baixa em carboidratos ela tem que ser? Pois é isso que a gente vai abordar no podcast de hoje. A gente vai falar sobre essas variações comuns, esses tipos de dieta low carb que são mais comumente adotados pelas pessoas. Bom, uma primeira variação é a dieta very low carb, né? Uma dieta bem baixa em carboidratos. Esse baixo consumo de carboidratos, geralmente não passando de 20 a 30 gramas diários, pode acabar por induzir a cetose, é a chamada dieta cetogênica. A dieta cetogênica é principalmente adotada por pessoas que têm bastante peso a perder, grandes distúrbios de insulina ou mesmo para tratar pacientes com epilepsia. Porém, essa dieta também pode ser adotada simplesmente por adultos saudáveis que querem e se sentem bem com esse tipo de alimentação. Lembrando que ela tem muitos poucos carboidratos por dia, mas isso é algo totalmente saudável, porque o nosso corpo consegue fabricar a glicose de que ele necessita. É o processo conhecido como gliconeogênese, no qual o nosso organismo fabrica glicose tanto a partir de gorduras quanto a partir de aminoácidos, ou seja, de proteínas. E se você for pensar evolutivamente, fica claro que se a gente não tivesse esse mecanismo, a gente não teria chegado até aqui, porque durante a nossa evolução, comumente nossos antepassados ficavam longos períodos sem ter acesso aos carboidratos. Então, mesmo populações como, por exemplo, os esquimós, que não tem muito de onde tirar carboidratos, não tem um monte de frutas, não tem um monte de raízes lá, eles conseguem sobreviver, porque o corpo deles produz a glicose de que alguns tecidos, como o cérebro e os rins, necessitam. Então, eles vivem em uma dieta cetogênica grande parte do ano e vivem muito bem. Obrigado. Porém, é necessário ressaltar que se você quer emagrecer, não é obrigatório você adotar essa dieta chamada de cetogênica, porque é totalmente possível emagrecer com uma dieta low carb um pouco menos restrita, que é aquilo que a gente gosta de chamar de low carb raiz. Uma low carb comum, tradicional, que a maioria dos nossos seguidores opta por adotar, envolve um consumo baixo de carboidratos de cerca de 50 a 100 gramas por dia. Ela também proporciona enormes benefícios para a regulação da insulina, assim como a cetogênica, com o benefício adicional de permitir mais alimentos, de ser um pouco mais flexível. Inclusive, foi em cima dessa dieta low carb, que a gente considera a dieta low carb tradicional, digamos assim, que a gente elaborou o nosso cardápio exemplo, que você pode baixar no link que está aqui na descrição. A gente não vai se estender muito nela, porque a gente já falou bastante de low carb em todo o nosso site. E a gente vai deixar alguns links úteis aqui, como por exemplo o nosso texto de como montar um cardápio da dieta low carb e nosso texto de como iniciar e ter sucesso na dieta low carb. Excelente. Então vamos falar agora de uma variação que ainda é low carb, mas tem um pouco mais de carboidratos ainda, como por exemplo uma dieta que a gente pode chamar de lower carb. Essa dieta lower carb, na verdade, quer dizer que ela vai ter menos carboidratos do que a dieta padrão ocidental, que a maioria das pessoas segue, aquelas pessoas que não estão fazendo dieta nenhuma. Por exemplo, a dieta slow carb, criada pelo autor americano Tim Ferriss, que permite as leguminosas, incentiva bastante o consumo delas, mas mesmo assim dificilmente você vai ultrapassar 150 gramas de carboidratos ao dia seguindo esse tipo de alimentação. É, você pode achar que 150 gramas de carboidratos é bastante coisa, realmente não é uma quantidade desprezível, mas é bem menos do que a maioria das pessoas que tem uma dieta com cerca de 250 a 300 gramas de carboidratos por dia. Por isso que ela tem menos comparado com a dieta padrão ocidental. É, e a dieta padrão ocidental é justamente o nosso último nível aqui que a gente vai mencionar para efeitos de comparação. A dieta ocidental padrão, Standard American Diet, enfim, tem vários nomes, mas é a dieta da pirâmide alimentar. É uma verdadeira dieta high carb, né? Uma dieta alta em carboidratos. Nessas dietas é comum que os carboidratos sejam responsáveis por cerca de 60% ou mais das calorias ingeridas, o que representa, como eu disse há pouco, cerca de 250 a 300 gramas desse macronutriente em média, por dia. É bem assustador porque a maioria das populações que já sobreviveu no planeta Terra não consumia tudo isso. Claro, algumas consumiam também, mas eles eram carboidratos menos processados e isso com certeza influencia muito. A qualidade do que você ingere também é importante, não só a quantidade dos macronutrientes. É sempre importante lembrar disso. Então é interessante notar que essa classificação de low carb ou não low carb é uma questão de ponto de vista, né?
Porque se a gente evoluiu comendo uma alimentação que provavelmente tinha menos que 50 ou 100 gramas de carboidratos por dia, então a gente pode dizer que, na verdade, a dieta padrão ocidental é que é uma dieta high carb e não a outra que é low carb. Ela que seria a dieta normal, o consumo normal de carboidratos. E por isso também que hoje em dia a gente tem toda essa crise, essa epidemia de obesidade e diabetes. Bom, por hoje era isso aí. A gente quis mostrar pra vocês que existem várias variações de dietas low carb, que não existe uma única dieta low carb, mas sim dietas low carb. Existem várias combinações de alimento. Conforme a gente mencionou aqui, inclusive, a qualidade é importante. Então você pode fazer uma dieta low carb bem porcaria, no sentido de comer apenas salsicha com creme de leite. E você pode fazer uma dieta high carb de qualidade, com muitas frutas e raízes também. Isso é assunto para outro podcast. Hoje a gente só quis focar na quantidade de carboidratos e num tipo de classificação útil para saber do que a gente está falando. E se você gostou desse podcast, então não deixe de dar sua avaliação 5 estrelas para a gente lá no iTunes e também de deixar seu comentário. Isso é muito importante para a gente, para o iTunes perceber que as pessoas estão gostando e entregar ele para ainda mais gente. A gente se vê na semana que vem. Tem podcast novo toda segunda-feira. Um forte abraço do Sr. Tanquinho. Você acabou de ouvir mais um episódio do podcast do Sr. Tanquinho. Não deixe de se inscrever para não perder nenhum episódio com os maiores especialistas para a sua saúde.